There's a murderer living next door. You can sleep over here tonight? Parece que A vai deixar as mensagens e passar à ação. Usa o nosso Twitter para comentares tudo o que quiseres. You're not lying, you're just pretelling the truth. Pequenas Mentirosas, um novo episódio, sábado à noite, no Ashes and White.